Preciso de tempo para mim agora, Cal. Agora não. Tô muito ocupado. Pra onde agora? Definindo o curso pra... Peraí, você quer ir pra Datomir? Me surpreende Cordova ter ido lá. Acho que tinha um motivo. Vou ficar dentro da Mantis depois que a gente chegar. A luz vermelha não deve fazer muito bem pra pele. Esse era o lar de uma poderosa seita de usuárias da Força conhecidas como Irmãs da Noite. Elas usavam a Força? Que nem os Jedi? Não. Essas bruxas só serviam a si mesmas. Seus poderes envolviam dissimulação, ilusão e manipulação. Parece alguém que eu conhecia. Durante as Guerras Clônicas, as Irmãs da Noite se uniram ao Lorde Sif, que as traiu. No fim, quase foram eliminadas em um massacre. Datomir é um lugar perigoso. É preciso cuidado. Não precisa falar duas vezes. Chegando no nosso destino sinistro. Senta logo aí, menino. Dentro dela, tem paredes, tem um Jedi, tá tudo tranquilo. É. E aí, Cal? Você e ela, tá tudo numa boa? Eu sei lá. Isso não é o que importa agora. Quer saber, a série acredita em você. Pra falar a verdade, eu não levava muita fé em você no começo. Eu percebi. Tipo, ela me fez te seguir até o lugar mais assustador da galáxia, então, né... É verdade. Bom, eu espero que vocês resolvam as coisas logo pra gente terminar essa missão e ir relaxar em algum lugar. Eu sei de um castelo em Takutana que tem o melhor rancor sangrento da galáxia. Tá com fome? Cal, queridão, você já foi lá pra fora. Você sabe onde a gente tá? Esse não é um lugar pra relaxar e comer. Anda logo, rapaz. Eu tô faminto. Você viu a série? O quê? Isso aqui é uma pegadinha? Você quer que eu vá lá fora e ache ela pra você? Não, tudo bem. Eu acho ela. Vê se para de me zoar, Cal. Eu sou forte. Mas também frágil.
Cal, tem um segundo? Cal, tem um segundo? Você passou por muito desde Braca. Mas isso está longe de terminar. Quero que saiba os desafios que ainda vai encontrar. Eu dou conta. Eu sei do que você é capaz. Não estou negando isso. E sei o que tem que ser feito. Já fiz isso antes. Cal, até o Jedi mais forte. Não sou a Trilla. Vou ficar bem. Eu sei que não é. Eu não disse isso. Não tô pedindo pra dizer nada. Tá tudo bem, Série. Sério. Só toma cuidado, Cal. Só isso. Aí, sei que não estamos nos falando direito, mas posso te fazer uma pergunta? Preciso de ajuda. Estou ouvindo. Me reconectei com a força, mas ainda me sinto paralisado. Por que você acha isso? Toda vez que eu me abro, eu vejo o Mestre Tapau. Você sentiu isso, mas continuou fortalecendo sua conexão com a força. Sabe o que isso me diz? Que eu não sei o que é bom pra mim? Que você é forte o suficiente pra aceitar suas emoções. Dê tempo a si mesmo. Série, eu... Muito obrigado. De verdade. O Gris está escondido ainda? Acho que sim. Eu não culpo ele. Datomir não é nada gentil com estranhos. Cordova deve ter falado sobre esse lugar com você. Alguma coisa que explicasse por que ele veio pra cá. Você acha que ele foi mais claro do que nos registros que deixou pra trás? Ele sempre foi inteligente, mas ainda estava entendendo as coisas. Agora cabe a nós seguir o caminho. Ainda bem que a gente não tava lá.
que é aquela coisa? Duvido muito que seja amigável. Boa leitura, BD.
Me dá um estimulante, BD. Precisa saber, é ou não é? O que você tem aí?
Cholos Lalendeni Telori Oliei. Uma irmã da noite, praticando suas artes. Um alerta?
esteve aqui. Um forasteiro que não é desse planeta. Deixa eu conferir. Agora, BD!
Ajuda, por favor! Muito legal. Precisa saber, é ou não é? Tá legal, BD. O que que é? Parece que o Zefo estiveram aqui. Estranho. O lugar parece abandonado, mas... Está invadindo. Jedi. Você é uma irmã da noite. Ouvi que vocês estavam mortas. Nem todas. Datomir, não é pra você. Saia de uma vez. Olha, eu não posso fazer isso, mas a gente pode se ajudar. Se eu... Calma, eu não sou seu inimigo. Suas ações dizem o contrário. Calma, peraí, eu não vim pra... Vá-se! Irmãos, aqui! Não deixe ele se mover! Vem, luta comigo! Pra frente! Ele tá tremendo. Você vai morrer! Pode vir, Jedi.
ainda. Vou te pegar! Acha que vai me vencer? Isso foi um ataque! Chega perto! Ele tá tremendo! Sandra, verme! Pode! Para de ficar dançando! Jedi são fracos assim? Legal.
Uma irmã da noite sobreviveu. Alguma coisa nela é familiar.